rapaziada tamo junto para mais um vídeo se inscreve no canal se ainda não for inscrito deixa o seu like e não se esqueça de passar no bolão da TV Alves verde ainda dá tempo de concorrer a prêmios muito legais do nosso G4 premiado duas vezes no ano uma vez no mês seis outra vez no mês 12 quanto mais cedo você entrar mais chances você tem de ser premiado nas duas ocasiões que você só paga uma vez 10 reais o ano todo para você jogar o bolão aqui com a gente né nosso G4 toda hora ali tem gente que sai, tem gente que entra, então participa porque ainda dá tempo de você chegar para essa premiação, né? Lembrando que abril tem um monte de jogo, maio também tem bastante coisa, então se cadastra agora, o primeiro link é, fixado aqui do, do comentário, beleza? Bom, rapaziada, surpreendentemente Rony Elson está de volta. É, a notícia foi, foi trazida pelo André Hernan, a priori, aí. Né? E confirmada pelo nosso palestra, o Rony está liberado, já vai viajar com o elenco para esse jogo contra a Tombense. Né? Ele se recuperou de uma cirurgia no braço que, se eu não me engano, foi logo no dia seguinte. A conquista do campeonato paulista. Né? No dia. O Palmeiras conquistou o título no outro dia. Ele já estava postando vídeo lá do hospital. A cirurgia foi feita no dia 9 de abril. E agora, cara, a gente nem terminou abril, hoje é dia 25, e ele já tá recuperado, já tá pronto para jogo. É, não acredito que ele vai jogar como titular. Talvez nem. Será que contra o Corinthians ele volta? Porque assim, né? Vamos lá, o Rony com certeza é titular desse time, né? Não dá para você tirar a importância dele e o tanto que o Abel ama o Rony. Né? Então não adianta nem a gente discutir outro cenário, Eu acho que ele merecidamente é titular. Só que Hendrick e Flaco tem jogado muito bem na ausência do Rony. Né? Então acho que não precisa que ele seja titular nesse jogo. Talvez nem contra o Corinthians. Dá para ele voltar com calma. Né? Ele ficou um tempão aí parado. Acredito que ele entra contra a Tom Benz. E contra o Corinthians, se não for titular, obviamente ele entra no decorrer da partida também. Mas acho que já para amanhã ele vai entrar no segundo tempo. Só que eu acho que o Abel não coloca de titular. O que, que você faria? Você já colocaria o Hendrick de titular já, ou contra o Corinthians, ou depois do jogo contra o Corinthians? É, na real, é que agora o Abel tem uma dorzinha de cabeça boa para montar esse ataque, né? Porque antes a gente dependia demais do Rony, hoje a gente tem o Flaco numa grande fase, a gente tem o Hendrick numa grande fase. Até o Navarro tá fazendo gol, são três gols em quatro jogos, né? Então nosso ataque vive um momento bastante positivo. O que, que você faria com o Rony Elson? Colocaria ele já? Ou daria um tempo? E voltaria com calma. Eu não vou nem perguntar se você deixaria o Rony no banco. Porque essa opção não existe. Tô brincando. Se você quer colocar o Rony no banco, comenta aí. Quero saber a sua opinião, beleza? Tamo junto. Não se esqueça de passar no balão da TV Alves Verde. Um abraço. E. <laughs> Eu lembrei do cara. Lembrei do cara numa live que a gente fez aqui outro dia. Ele falou: Puta que legal. Ele mandou um superchat. não assim: Puta que legal. Eu vou mostrar o bolão pros meus amigos. Será que eles vão gostar? Aí é responde você, tá? Passa lá no bolão, se cadastra se você não for cadastrado e mostra o bolão aí para todos os seus amigos. Um abraço, valeu, tamo junto.